A Arca da Aliança é um objeto sagrado que continha dentro dela nada mais nada menos que as duas tábuas da lei, a vara de Arão e um vaso do maná. Mas o que aconteceu com a Arca da Aliança depois que ela desapareceu dos registros bíblicos? Existem muitas teorias e histórias sobre o paradeiro da Arca, e hoje vamos explorar cinco possíveis locais onde ela pode ter sido escondida. Vamos ver quais são. Então, se você gostar desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Não se esqueça de ativar o sininho aqui embaixo para você ser notificado assim que postarmos vídeos novos. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. 1. Templo de Salomão em Jerusalém. O primeiro lugar onde a Arca da Aliança pode ter sido escondida é o Templo de Salomão em Jerusalém. De acordo com a Bíblia, o templo foi construído para abrigar a Arca, e acredita-se que ela tenha permanecido lá por muitos anos. No entanto, o templo foi destruído pelos babilônios em 586 a.C. E desde então não se sabe o que aconteceu com a Arca. 2. Cavernas de Cura. As Cavernas de Cura, localizadas perto do Mar Morto, são famosas por serem o local onde foram encontrados os manuscritos do Mar Morto. Alguns pesquisadores acreditam que a Arca da Aliança pode ter sido escondida lá pelos judeus essênios que viviam na região. A teoria é baseada em pistas encontradas nos manuscritos do Mar Morto, que mencionam um objeto sagrado que poderia ser a Arca. 3. Etiópia. A Igreja Ortodoxa Etíope afirma que tem a Arca da Aliança em sua posse. Segundo a tradição, a Arca foi levada da Palestina para a Etiópia pelo filho da rainha de Sabá, que teria tido um relacionamento com o rei Salomão. A Arca é mantida em um santuário na cidade de Axum, mas não há evidências concretas de que ela realmente esteja lá. 4. Roma. Alguns pesquisadores acreditam que a Arca da Aliança pode ter sido levada para Roma pelos romanos depois da destruição do Templo de Jerusalém. A teoria é baseada em relatos históricos que mencionam um objeto sagrado que foi levado para Roma como um troféu de guerra. No entanto, não há evidências concretas de que a Arca tenha sido levada para Roma. 5. América do Sul. Por fim, há quem acredite que a Arca da Aliança tenha sido levada para a América do Sul por viajantes antigos, como os fenícios ou os egípcios. Algumas lendas e histórias folclóricas na América do Sul falam de um objeto sagrado que teria sido trazido por viajantes estrangeiros e que está escondido em algum lugar da região. No entanto, não há evidências concretas para apoiar essa teoria. Bem, pessoal, esses são os 5 possíveis locais onde a Arca da Aliança pode ter sido escondida. Até o próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo e quer saber mais sobre o assunto, deixe seu comentário e não se esqueça de se inscrever no canal para mais vídeos como esse. Obrigada por assistir, um beijo da Android 7 e até o próximo vídeo.